Gangues de roqueiros, lutadores de Kung Fu invadem as ruas e os botecos de Porto Alegre. Como é que é? É o universo indie da cidade, transfigurado de maneira meio amalucada para o cinema, através do curta Os Boçais, do jovem diretor Luffy Bolini. Ah, Os Boçais é um curta-metragem que eu finalizei esse ano e que conta a história de bandas de rock, ingenuidade da juventude e algo parecido com isso, assim. O filme fala sobre alguns aspectos que nos incomodam em termos de comportamento das bandas, assim. Por exemplo, passam vários anos apostando no mesmo tipo de som, no mesmo tipo de shows, assim, atrás de um sucesso que não é difícil de conseguir hoje em dia. Os Boçais é um filme que mistura muitos gêneros. Entre eles, o musical. E o rock, claro, é o estilo musical que predomina no curta. A trilha sonora foi toda composta pela equipe. Trabalho que não é o primeiro em parceria do grupo, que reúne antigos amigos de outros projetos musicais, como a banda Tomate Maravilha. É, eu tentei trabalhar com vários estilos e linguagens que me atraíam, que eu fui aprendendo e digerindo durante esse tempo na faculdade, com os amigos e tudo mais. E eu aproveitei e fiz esse mesclado de vários estilos e utilizei o musical também como referência, não um musical clássico, né? Tem diálogo, tem tudo normal, só que eu trabalhei bastante com a música e tal pra fazer as cenas de ação, pra criar os climas de conflito entre os personagens. Filme feito em Porto Alegre, com cara de Porto Alegre, ou Porto Alegre não é Porto Alegre no filme? Olha, no roteiro se chama Província de São Pedro, né, a cidade. Mas é claro que é Porto Alegre, é claro que a gente fala das pessoas que estão convivendo com a gente aqui, são os atores que é uma coisa bem legal do filme, que é os personagens e tal, o Matheus Walter é um personagem, é tudo baseado na nossa vida aqui da província, né? Então não tem como fugir disso. Teu personagem tem cara de... Tem a tua cara, Matheus? Ou tem cara de quem em Porto Alegre? Ah, não. É complicado de falar isso. A boçalidade dele é inspirada num vocalista de uma banda famosa da cidade. Música